Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Alessandro, do canal Caiaque Costeiro. E esse aí é uma apresentação do carrinho, o rodinha, como o pessoal chama, do caiaque Benefish 385 ou 325, da Freeport Sport. Ele é muito, muito prático porque ele já fica adaptado no caiaque. E além de ser muito leve, não atrapalha o fato de ter leme, que ele é vazado no meio. Então ele se adapta e se encaixa perfeitamente no caiaque sem atrapalhar o seu cooler, tá? Sem atrapalhar você colocar, por exemplo, ali o leme. Eu vou passar o vídeo aqui de como funciona essa rodinha do caiaque, tá? É pro 325 ou pro 385. Dá uma olhada no vídeo aí. Então é a rodinha já encaixada, já adaptada para o caiaque. Ele fica fixo ali atrás. À medida que você sobe ou desce com ele, você já bota rapidamente ele para uso, sem ter que desmontar, encaixar, prender. E ele foi feito para esse caiaque, tá? Então o custo-benefício é muito grande, sendo que o Game Fish é um caiaque grande porte, então precisa de um carrinho de boa estrutura. Beleza? Então fique aí com esse breve, nem um review, uma breve apresentação da rodinha, carregador, transportador do caiaque Game Fish. E se vocês tiverem interesse, vocês podem entrar em contato com o site aí da Freeport Sport, que eles vão fornecer essa rodinha para vocês de maneira super fácil, é bem leve, bem prático, e ainda não vi nenhum caiaque com esquema de transporte como esse. Valeu? Um grande abraço para vocês e até a próxima.